A paz de Deus a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal CCBNs Oficial. Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, assim como eu também estou, graças a Deus. CCBNs Oficial, CCB para identificar com a Irmandade que é da CCB. E eu quero ser bem claro e direto com você. Eu não estou aqui para defender a placa, brigar pela placa igual muitos pensam nos comentários. E nem também para fazer promessa de riqueza material. Minha missão não é essa. Eu vim aqui fazer o quê? Pregar o Evangelho de Cristo, simples e verdadeiro. Irmãos, Jesus não chamou nós para seguir o que um, o que outro fala. Não, ele não chamou nós para ter prosperidade financeira, igual muitos falam. Ele nos chamou para seguir ele, para viver uma vida de arrependimento, transformação e compromisso com a vontade de Deus. Será que todos estão fazendo isso, estando ou não dentro da igreja? Hoje muita gente se preocupa com o quê? Ah, com placa, estão brigando por título, sai da igreja A, vai para a igreja B, entendeu? Com bênçãos materiais, mas isso não é o foco do evangelho. O que importa não é onde você congrega ou quanto dinheiro você tem, mas é se o seu coração está rendido a Cristo. Amados, Jesus não morreu na cruz para nos dar conforto material. Jamais, irmãos. Tem gente que pensa isso. Você crente, você rico. Não, Jesus morreu por nós para dar salvação, para nos livrar do pecado e nos dar a vida eterna. Quantos estão preocupados com vida eterna? Pouca gente. Eu não estou aqui para prometer que sua vida vai ser fácil ou cheia de bens. Jesus mesmo disse que no mundo teríamos aflições. Mas ele também garantiu que com ele podemos vencer. A verdadeira prosperidade, amados, não está em ter muito dinheiro, mas está em quê? Você ter paz, você ter fé, uma vida alinhada com a vontade de Deus. Você deitar no seu travesseiro sem preocupação nenhuma com o mundo. O que adianta ganhar o mundo todo e perder a alma? De que vale, amados, ter riqueza se o coração está longe de Deus? O evangelho é sobre renúncia, é sobre se entregar a Jesus de todo o coração e confiar nele. Isso é o suficiente. Não importa a igreja que você frequenta ou que você possui, o que importa é se você vive para Cristo. Tem gente que está na igreja, mas não está em Cristo. Então, meus queridos, fique bem claro, eu não vim para pregar prosperidade ou defender a CCB. Eu vim proclamar a Cristo, o único que pode salvar, curar e transformar as vidas. O foco é Ele e sempre será. Não se iluda com o que é passageiro. O que Deus oferece para nós é eterno e verdadeiro. Ah, mas como assim? Você não é da CCB? Sou da CCB. Mas, amados, eu não preciso eu defender a CCB. Precisa cada um que está nela fazer a sua parte. A fazer a sua parte é o quê? É seguir a Cristo. Tem gente que está na igreja, mas está com a mente lá fora. Tem gente que vai na igreja, mas fica fazendo as coisas escondidas. Tem gente que vai na igreja para agradar os outros. Tem gente que vai na igreja... Amados, na própria palavra de Deus diz que... se fizer uma peneira, muitos ficam fora. Por quê? Estão enraizados nas coisas materiais. Só buscam benefício próprio. Eu vi um vídeo hoje sobre como que o povo vê Deus. Como que o povo enxerga Deus. Enxerga Deus como ele é bonzinho, ele está pronto para te encher de bênçãos, de riqueza. Você tem muita saúde, Deus fazer tudo o que você quer, entendeu? Tem gente que pensa que Deus é isso, só para te encher de coisas, de bens materiais, de riqueza. Amados, vamos acordar. Todos os dias, meia-noite, eu tenho um conteúdo para você baseado na Bíblia. Conteúdo baseado na Bíblia e me espera meia-noite que você vai ver só qual vai ser o conteúdo de hoje, qual foi o de ontem. E assim por diante, amados, vamos ler as escrituras para não ser motivo de, lá na frente, a gente cair por não ter conhecimento. O povo erra por falta de conhecimento.
É isso que eu falo e que eu cobro aqui no meu canal. Hoje o irmão perguntou pra mim, seu canal é de variedade? Porque uma hora você tá tocando hino, outra hora você tá falando alguma coisa. E irmãos, conteúdo cristão. Eu trago hinos de louvores para que todos possam, no seu um horário do seu dia, cantar, tocar, enfim, através dos hinos, você louvar ao Senhor. Eu trago conteúdo baseado na Bíblia, com coisas que você precisa saber para edificação da sua fé. E eu trago também a oração da noite, que são as 18 horas de cada dia, que para que através dessa oração possa abrir sua mente de algo que você não se preocupa. Às vezes a pessoa faz uma oração, mas é aquela oração repetitiva, todo dia a mesma coisa. Parece uma... como fala? Parece alguma coisa decorada, um verso decorado, um poema. Todo dia a mesma coisa. Vamos mudar, vamos acordar, vamos evoluir, vamos fazer uma oração mais sincera. Vamos conversar com Deus, vamos ter intimidade com Deus. Você vai orar de manhã? Agradeça por você estar vivo. Peça a Deus proteção para que seu dia seja abençoado. Você vai agradecer pelo almoço? É uma oração de agradecimento e pelo almoço. Não precisa repetir o que você já falou de manhã. Quando chegar à tarde, é uma outra necessidade, oração pelaquela necessidade. Amados, tem muita gente dormindo, aí depois fica doente espiritual, não sabe por quê. É simplesmente porque está dormindo. É simplesmente porque só faz o que mandam fazer. A vida precisa de uma melhora, precisa dar uma volta assim na sua vida e sair mudando, sair tirando tudo que tem de erro, corrigir tudo isso. Porque todo mundo sabe aonde que é o ponto fraco, aonde que a pessoa erra constante, sabe. Quem tem o Espírito Santo sabe, quando faz alguma coisa, o Espírito Santo fala, não pode, não é para você, não é o seu lugar. Mas às vezes, porque alguém não está vendo, né, a pessoa continua errando. Mas a hora que o Espírito Santo sair de você, por causa que você não dá atenção para ele, está abandonando ele, aí, meu irmão, é só a misericórdia de Deus. Tá certo? Então vai ter muito conteúdo. Não adianta eu, nesse vídeo, falar de tudo. Tem gente que já esqueceu o que eu falei no começo desse vídeo. Simples assim. Tem gente que já pulou o vídeo porque o conteúdo é conteúdo falando das coisas de Deus. Tem gente que desinscreve do meu canal por causa que vê um conteúdo bíblico no meu canal. Ou porque viu hino, ou porque alguma coisa. Desinscreve do meu canal. Sai do meu canal. Eu percebo isso, eu vejo. Muita gente sai, quando depende do conteúdo, sai. Se coloca um bafão, pronto. Aquele vídeo bomba, igual eu coloquei lá, a despedida do meu acordeão. Ele se foi, o acordeão se foi. Aí teve gente que achou ruim comigo, porque queria que eu tivesse morrido. Achou que, nossa, eu achei que tinha morrido pelo que você escreveu e tal. É complicado, meus irmãos. Nós precisamos melhorar muito na parte espiritual. Senão, vamos perecer. Já falo assim, vamos perecer. Então, leia as escrituras todos os dias. Abra sua mente. Vê o que você precisa mudar. Você teve transformação na sua vida? Será que você teve? Faça essa varredura. Fala, Senhor, no que eu preciso melhorar? Deus vai mostrar tanta coisa para você. Aí depois você vai ficar de cabelo em pé. É mais complicado do que eu imaginava. É o que você vai falar. Então abra sua mente. Pelo amor de Deus. Não fique pensando que por causa que eu estou na igreja, eu vou para o céu. Se você não tiver transformação, se você não pegar e se esforçar para mudar o seu jeito, mudar a sua forma de pensar, amado irmão, não vou nem continuar. Tá certo? Forte abraço, Deus te abençoe. E até o próximo vídeo. A paz de Deus.